Pagar as suas contas agora ficou mais fácil. Contas de água, luz, telefone e todas aquelas que contenham códigos de barra. Pague fácil, de segunda a sexta, sem fechar ao meio-dia, na Avenida Assis Brasil 353. Enquanto 48% dos servidores do Executivo Estadual aguardam a complementação dos salários do mês de julho, o governo do estado projeta que no próximo mês a situação seja ainda mais grave. Segundo o secretário da Fazenda, Giovanni Feltz, o déficit total das contas do mês passado foi de mais de R$ 882 milhões, o que representa quase 90% do custo líquido da folha, que é de aproximadamente R$ 980 milhões. Ele prevê que as condições para o pagamento nos próximos meses seja ainda pior. Segundo o secretário, em agosto, seguramente haverá um volume muito maior de dificuldades, mesmo fazendo todo o exercício de jogar para os meses seguintes as dívidas que teriam de cumprir durante o transcorrer do mês. O cronograma estabelecido pelo Piratini prevê a conclusão de pagamento da folha em duas parcelas, nos dias 13 e 25 deste mês. Apesar de não haver previsão de recursos extraordinários, Feltz acredita que o parcelamento acabará antes do fim do ano. A situação, no entanto, depende da aprovação de medidas que injetem recursos nos cofres públicos. Outra preocupação do governo é com a quitação da dívida com a União do mês de julho, de R$ 280 milhões. O prazo máximo seria o dia 13 de agosto, sob pena de suspensão de repasses de recursos pelo governo federal. O secretário admitiu que o pagamento dentro da data ainda não é certo.